Bom dia! Olha o rádio dando um passeio da manhã, um sábado com friozinho, estamos com um pouquinho de frio, o dia tá com a temperatura um pouquinho mais baixa, né? Mas o que será que ele tá cheirando aí? Nossa, o que tem de bom aí, Rádio? Conta pra gente. Fala, Rádio, tô curiosa. Ai, deixa eu ver. Olha lá, o que será? Ah, agora parou para dar um xixizinho, Rádio. Esse gosta de passear. E olha, e cheira de novo. Vamos ver o que tem aí nesse matinho. Curioso, hein? Ai, meu Deus, bom dia. Bom dia, pessoal. Eu sou o Rato.